Jogue farinha de trigo no iogurte natural e faça esse lanche com apenas 2 ingredientes. Pessoal, aqui estou utilizando um copinho de iogurte natural que tem 170 gramas. Em seguida, é só passar para o recipiente da sua preferência. Em seguida, vamos ir adicionando farinha de trigo aos poucos. É só a gente ir adicionando e misturando. Quando tiver assim, pessoal, está quase no ponto ideal. A massa não pode grudar nos dedos. Esse já é o ponto ideal. Agora é só tirar uma pequena quantidade e vamos começar a modelar. Pessoal, aqui eu vou fazer em formato de rosquinha, mas se você preferir, pode fazer em outro formato também. Feito isso, é só a gente pegar e vamos agora passar para o air fryer. Se você preferir, também pode utilizar o forno, fica da sua preferência. Leve a 150 graus por 15 minutos ou até dourar. Enquanto isso, vamos preparar aqui um pouco de açúcar em um recipiente e também um pouco de canela. Feito isso, é só pegar a rosquinha e agora passar nesse açúcar com canela. E olha só, pessoal, como esse lanche fica incrível, super rápido, fácil e delicioso. Faça na casa de vocês, que eu tenho certeza que todos vão amar. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa foi mais uma receitinha aqui do Pobre na Cozinha. Aquele forte abraço, até a próxima e valeu!